Bom dia, irmão. Eu me sinto muito feliz, sabe? Eu já não vejo a hora de chegar aquele momento de o Senhor tá mandando, sabe, a leitura do dia. E eu já fazia isso antes, já li a Bíblia, continuo lendo muito antes de começar essa campanha. Eu já li a Bíblia, mas agora é diferente, sabe? Eu me sinto bem, eu me sinto muito, muito bem mesmo, sabe? E de poder estar participando, sabe? De poder estar recomeçando. E eu espero muito que esse ano seja um ano de muitas bênçãos para mim. Eu estou precisando. Não estou sendo egoísta, não. Eu sei que muita gente está esperando coisas boas nesse ano. Mas eu, por tudo que eu já passei, irmão, pelas lágrimas que já derramei, sabe? Pelo sofrimento, pelas angústias. E hoje eu posso dizer uma coisa, que hoje eu aprendi a confiar mais no Senhor, eu aprendi a confiar mais, a ter mais fé, a esperar no tempo certo do Senhor Jesus. Antes eu ficava ansiosa, agitada, meu Deus, o que é que vai ser? Minhas dívidas vão vencer, eu não tenho dinheiro, como é que vai ser? Agora não, Senhor, eu entrego tudo na mão do Senhor. E Deus, na hora certa, Ele providencia para mim. Então tá sendo assim, sabe, irmão? É o que eu tenho a dizer, que eu tô muito feliz mesmo, sabe? Porque agora eu aprendi a esperar o tempo certo. E um bom dia. Thank you.